No norte do estado, outro caso de morte está sendo investigado, um crime bárbaro que revolta. A Polícia Civil de Araquari abriu um inquérito para apurar a morte da menina Laura Cardoso, de apenas 3 anos de idade. A suspeita é de que ela foi agredida pelo padrasto neste fim de semana. O delegado responsável pelas investigações já começou a ouvir testemunhas do caso. A mãe da criança foi interrogada, mas será convocada a prestar um novo depoimento. O padrasto de 20 anos, suspeito de ser o agressor, também foi ouvido. Ele negou ter agredido a criança e disse que acidentalmente. Caiu de bicicleta em cima da menina. A versão inicial do suspeito que foi preso é, não fecha com aquilo, com a análise preliminar do perito. Né? Ele alegou que a vítima teria sido atacada por cães, mas é, as afirmações dele são seriam dissonantes dos fatos. A suspeita de que a menina tenha sido estuprada antes de ser agredida. Apenas exames vão poder confirmar a informação. A polícia aguarda a conclusão de um laudo pericial que vai apontar a causa da morte. O documento, que deve ficar pronto em Dias vai dizer também se além da agressão houve estupro. A gente necessita primeiro do laudo técnico né, para verificar se houve algum tipo de abuso ou não. Laura foi encontrada pela mãe assim que chegou do trabalho na tarde de sábado. A criança estava desmaiada na cama e tinha vários hematomas pelo corpo e traumatismo craniano. Ela chegou a ser levada para o hospital onde passou por uma cirurgia neurológica, mas não resistiu e morreu na tarde de domingo vizinhos da menina estão revoltados. Eu tenho meus filhos, eu não sei o que seria capaz de fazer se acontecesse alguma coisa com o um filho meu, né? Eu me coloco agora no lugar do pai dessa menina, né? Que ela tem um pai, como ele era padrasto, ela tem um pai, né? O pai dessa menina, revoltante, deve ser muito revoltante isso, né? Este menino que mora na mesma rua afirma que as agressões eram constantes. Batia bastante. Teve uma vez que que eu tava ali fazendo a tarefa de casa da escola, aí eu eu vi. Ela berrava bastante e eu achei estranho. Aí ela saiu correndo para fora. O padrasto foi preso em flagrante ainda no sábado e levado à unidade prisional avançada de São Francisco do Sul.